Assista agora a história comovente dessa família que resolveu adotar este cão feroz, mas 5 dias depois ouviram os gritos dessa garotinha. Será que os pais dela se arrependeram de ter adotado o cão? O que aconteceu com a menininha? Para saber a resposta, deixe seu like e bora pro vídeo! Nós, seres humanos, sempre tentamos manter tudo sob controle em nossas vidas e esperamos que tudo aconteça exatamente da forma como planejamos. Mas não é bem assim que as coisas funcionam, pois o destino não depende apenas de nossas ações, mas também das pessoas à nossa volta. Esse casal batalhou muito para ter uma vida boa e eles fizeram um bom trabalho. Os dois conseguiram ótimos empregos e tinham uma filha linda chamada Charlotte. Ela era uma criança muito inteligente e adorava brincar. Mas seus pais notaram que a pequena se sentia sozinha às vezes e não tinha com quem brincar. Por isso, perguntaram a ela se ela queria uma companhia. Para a surpresa dos dois, a menininha disse que queria muito um cachorro. Os dois resolveram que estava na hora de ter um animal de estimação e eles amavam cães. Era perfeito! Em busca de um amigo. A família australiana foi a um abrigo de animais e estava em busca de um cão adulto. Eles não queriam que Charlotte convivesse com um filhote, pois são muito frágeis e ela ainda era muito pequena para entender isso. No abrigo, tinha muitos animais ansiosos por um lar cheio de amor, mas eles levariam apenas um. Charlotte soube qual seria assim que olhou para ele. Foi amor à primeira vista. Ela decidiu que seria um cão da raça Doberman, que se chamava Khan. Os funcionários do lugar disseram que o animal teve uma vida difícil, que seria um bom amigo para eles e também para a pequena. O Doberman tinha uma aparência agressiva, mas os tratadores do abrigo afirmaram que ele era muito carinhoso e amoroso também, e acharam que os olhos do cachorro estavam cheios de bondade. Tudo levava a crer que ele era o cão perfeito para levarem para casa, por isso eles não entendiam por que outras famílias já haviam adotado e devolvido ele para o abrigo, mas segundo os tratadores, sempre por um motivo diferente. No fim, eles decidiram que essas situações chatas só tinham acontecido por incompatibilidade e decidiram que isso não importava. Khan realmente iria ter um novo lar. No primeiro dia, ele ficou tímido e não quis fazer muita coisa, pois não conhecia o lugar. Alguns vizinhos próximos viram a pequena Charlotte brincando com o cão e se aterrorizaram com aquela situação. Por isso, os pais da menininha receberam vários telefonemas perguntando sobre o cachorro. Os dois tentaram tranquilizar os amigos preocupados, dizendo que Khan era dócil, mas não estava funcionando, pois eles achavam que aquela raça era muito agressiva e que eles não podiam prever os movimentos de um cão adulto. Será que os amigos tinham razão? Khan era mesmo feroz? A garotinha adorou a ideia do novo amigo e não parecia mais se sentir sozinha. E para os seus pais, era tudo o que importava. Alguns familiares se recusaram a ir à casa deles, pois alegavam ter medo de Khan e insistiam para que eles devolvessem o animal ao abrigo para manter Charlotte segura. Mas seus pais sabiam o que era melhor para ela e não estava em seus planos se livrar daquele cão adorável. 2 dias haviam se passado e a família ainda achava que levar o cão para casa tinha sido uma boa escolha, mas só o futuro ia ser capaz de afirmar com certeza. Ele estava se adaptando bem ao ambiente e parecia gostar muito de brincar com a pequena Charlotte. O final de semana estava se aproximando e eles sempre passavam juntos, e agora com um novo integrante de quatro patas. O dia mais esperado da semana havia chegado. Catherine, mãe de Charlotte, acordou bem cedo para preparar o café da manhã. Tudo parecia normal, mas naquele dia, algo apavorante iria acontecer. A família tomou café da manhã e passaram um tempo juntos antes do almoço. Aquele estava sendo um dia muito agradável para todos. Charlotte foi para o jardim brincar
e claro que estava acompanhada de seu novo amigo Khan. Catherine estava na cozinha com seu marido e conseguia ver sua filha brincando pela janela. Ela estava satisfeita de ver os dois se dando bem, mas se sentia ainda mais feliz em saber que aquele cão finalmente tinha encontrado uma família amorosa para dar a atenção que ele merecia. Tudo estava indo perfeitamente bem, mas não por muito tempo. Catherine estava concentrada em uma conversa com o marido, mas começou a ouvir um rosnado baixinho. Ela correu até a janela para ver o que estava acontecendo. Mas quando avistou os dois, sentiu seu coração parar por um segundo e ficou completamente sem reação. O que será que a deixou tão apavorada? De pé em frente à janela, Catherine viu Khan em posição de ataque, em direção à sua filha. Ela correu, mesmo sabendo que não daria tempo de salvá-la. Ao chegar perto deles, viu algo aterrorizante. Khan agarrou a criança pela fralda e arremessou alguns metros para longe no quintal. Nesse momento, os pais aterrorizados correram em direção à garota sem se importar em passar em frente daquele cachorro feroz. Tudo o que pensavam era proteger Charlotte das mordidas. Catherine, naquele momento, se arrependeu amargamente de ter levado aquele animal para dentro de sua casa. Achou que nada daquilo teria acontecido se tivesse ouvido as pessoas que se importavam com ela e também com sua família. Khan era um cão bem grande e seu rosnado dava muito medo. Os pais da garotinha nunca tinham visto um animal tão feroz em suas vidas antes. O que motivou Khan a agir dessa forma? Quando eles alcançaram Charlotte, ouviram gritos horríveis de dor. Foi nesse momento que Catherine entendeu tudo o que estava acontecendo. Protegendo a família. Khan jogou Charlotte para longe, pois havia uma cobra marrom real, uma das mais venenosas da Austrália. A verdade é que o cão colocou a vida de sua amiga em primeiro lugar, pois essa cobra pode facilmente levar um ser humano adulto a óbito. Uma criança pequena não teria chance contra ela, mas Khan brigou com a cobra pela vida de Charlotte, mas infelizmente não saiu ileso e foi mordido na pata. Mesmo ferido, ele manteve o animal peçonhento longe da família que o adotou. Khan ficou entre Charlotte e essa criatura mortal, e mesmo com o veneno correndo em suas veias, espantou a cobra antes de desmaiar, retribuindo o favor. Charlotte teve apenas alguns arranhões no joelho, mas Khan não teve a mesma sorte. Catherine correu para ajudar o cão ferido. Ela e seu marido foram rapidamente para o veterinário tentar ajudar o seu salvador. Será que ele sobreviveu? Felizmente, eles chegaram a tempo de dar o antídoto, mas por alguns minutos eles não perderam Khan para o veneno da cobra. Ele sobreviveu. Ele passou apenas 4 dias na casa daquela família, mas sua amizade com Charlotte já era forte o suficiente para trocar sua vida pela dela. Essa história de amor e bravura ficou conhecida na região e logo se tornou viral na internet. O jornal local chamou Khan de o Cão Maravilha. Ele se tornou um verdadeiro herói. Agora os familiares e amigos que tinham medo e não queriam visitar a família veneram Khan por ter salvado a garotinha Charlotte, que era muito querida por todos. Ainda existem pessoas que acham que os Dobermans são animais agressivos, mas elas podem estar certas, pois eles vão fazer o que for necessário para proteger quem amam. Assim como Khan, eles são incrivelmente leais e será seu amigo por toda a vida. E com essa família, não vai ser diferente. Catherine e o seu marido nunca poderão retribuir verdadeiramente o favor que ele fez salvando a vida de sua filha. Mesmo assim, eles vão passar o resto de suas vidas tentando, pois agora Khan não só tem um lugar em sua casa, como também um espaço especial em seus corações.